Olá, queridos irmãos e amigos da Fraternidade Espírita Irmão Rodolfo, paz e alegria em todos os corações. É com muita alegria que nós estamos aqui neste dia que se comemora 35 anos da fundação dessa casa que faz tanto bem para a nossa sociedade, para as pessoas aqui da cidade de São José dos Campos. Aproveitamos também para parabenizar a Dona Rosa, que é um símbolo também da Casa Irmão Rodolfo, na dedicação, no amor e na caridade ao próximo, por muitos e muitos anos. Hoje nós vamos aqui proferir uma palestra para vocês, e o tema que escolhemos para homenagear a casa, para homenagear a Dona Rosa, gira em torno da caridade. E nós vamos falar do BIP de Jesus, né, que é a própria caridade, que é o que a casa faz, que é o que a Dona Rosa tem feito aí por muitos e muitos anos. Mas vamos para a nossa abertura. Pedindo a proteção dos nossos anjos, guardiões e protetores, pedindo a proteção de todas as fraternidades amigas que atuam na casa, na Fraternidade Irmão Rodolfo, pedindo a proteção de Nossa Senhora, Nossa Mãe Espiritual, pedindo a proteção do Venerável Irmão Rodolfo, pedindo a proteção de todos aqueles que de algum momento ajudam no engrandecimento dos trabalhos dessa casa. Pedindo a proteção do Mestre Jesus, pedindo a proteção do nosso Pai Criador Celestial, agradecendo, Pai, por tudo que temos, por tudo que somos e por tudo que ainda veremos de ter. Agradecemos pela vida, agradecemos pelo universo, agradecendo pela dádiva da reencarnação, Pai. Agradecendo por tudo que nos dá e por tudo que ainda veremos de ter. Pai, que a Tua luz se estenda sobre tudo o que criastes, mas que nesse momento vá até os hospitais levando a palavra amiga, que possa ir aos cárceres, que possa ir aos orfanatos, que possa ir aos asilos, que possa ir para as nossas irmãs decaídas, que possa ir para os nossos irmãos que estão abandonados debaixo das pontes, no meio das ruas, sofrendo, passando fome, passando as mais diversas necessidades. Que a Tua luz possa ir para o outro lado da vida, Pai, na crosta, na subcrosta, nos vales perdidos de sombras. Que possa ir para todos os locais onde não tem, onde tenha um irmão sofrendo, que não tenha ninguém para pedir por eles. Mas que vá para todas as religiões, implantando o Evangelho do Mestre Jesus em todos os lares do Brasil e do mundo. Possa ir para os nossos locais de trabalho, possa ir para os nossos centros educacionais. Possa ir para a nossa família, para o nosso lar, o lar de cada um de nós, Pai. E que possamos receber a Tua luz, sempre conscientes de que recebemos aquilo que necessitamos. Que a paz e a harmonia do bem esteja entre nós e com todos. Que assim seja, graças a Deus. Descendo sobre nós, vibrando em nossa mente. Quanta luz, quando assim em prece, como a alma cresce aos olhos de Jesus. Quanta luz, pois em oração a voz do Mestre fala ao nosso coração. Quanta luz descendo sobre nós, quanta luz, quanta luz. Graças a Deus. Então, meus irmãos, como nós falamos, hoje
o nosso tema que nós vamos desenvolver aqui com vocês gira em torno da caridade, gira em torno da salvação, que é algo que a gente vive procurando a nossa vida toda. Às vezes até achamos que não, ou queremos dizer que não, mas no fundo é isso que nós procuramos. Nós procuramos lugares melhores, nós procuramos sermos melhores. E para isso nós precisamos saber como, porque a doutrina espírita, ela nos ensina que para nós alcançarmos a salvação, ou para galgarmos mundos felizes, que é isso que nós queremos, nós temos que nos transformar moralmente. A transformação moral é o principal objetivo da doutrina espírita, que vem com a proposta da transformação moral do ser humano. É isso que nós temos que alcançar para sermos felizes. Mas quais são essas características, né? Que essa transformação moral é que nos fazem nos tornar homens de bem. Essa é a meta do homem, é se tornar homens de bem. Mas quais são as características de um homem de bem? Será que nós já possuímos algumas dessas características? Será que nós já possuímos tudo? Ou será que nós não temos ainda, né? Ou estamos longe disso? Mas existe uma receita para isso? Existe uma receita para nós nos tornarmos homens de bem, seguindo essa receita? Porque segundo a doutrina espírita, segundo a própria doutrina espírita, existe sim, né? A questão 625 do Livro dos Espíritos diz que Jesus é o guia e modelo para o espírita, consequentemente, para todo cristão. Então, se Jesus é o guia e modelo, o guia é aquele que nós vamos seguir sempre. Então, nós vamos seguir Jesus, ele é o nosso guia. E modelo é aquele que nós devemos copiar, porque modelo é aquilo que a gente tem vontade de ser. Guia a gente segue, modelo a gente copia. Então, a receita para nós nos tornarmos homens de bem é ser o máximo parecidos com Jesus. Aí nós alcançaremos a ser esse homem de bem. E essa resposta dos Espíritos superiores confirmam o que o próprio Jesus falou, o que o próprio Cristo falou quando esteve aqui entre nós há mais de 2000 anos, que ele disse assim: eu sou o caminho, eu sou a verdade e eu sou a vida. Ninguém vem ao Pai senão por mim. João Evangelista passa essa mensagem para a gente. Mas o que significa essa máxima de Jesus? O que ela significa? Muitos ainda confundem, porque será que Jesus está falando, quando ele fala isso, ele está falando dele próprio? Então eu tenho que me prostrar de joelho e ficar rezando o tempo todo, adorando Jesus para conseguir isso? Quer dizer, eu tenho que fazer média com Jesus o tempo todo para me conseguir chegar até o Pai, ou seja, para me conseguir ser feliz? Será que foi isso que Jesus falou? Será que foi isso que ele quis dizer com essa passagem aí? Porque muitos ainda pensam assim, muitos ainda pensam dessa maneira e não compreendem, porque nessa passagem a espiritualidade superior consegue esclarecer para a gente de uma maneira melhor, dizendo o seguinte: que o que Jesus quis dizer ali naquele momento, na explicação que ele estava dando, ele estava falando dos ensinamentos dele. Dos ensinamentos dele. Então, é o mesmo que ele tenha dito assim: meus ensinamentos são o caminho, meus ensinamentos são a verdade, meus ensinamentos são a vida. Ninguém chega ao Pai se não praticar os meus ensinamentos. Olha que diferença. Quando a gente fala desse jeito, qualquer um pode praticar os ensinamentos de Jesus, até os não cristãos, porque está cheio de pessoas que não são cristãs que fazem muito mais do que os próprios cristãos. Então Jesus, com essa informação, Jesus não isola ninguém, porque se ele tivesse personalizado só comigo, ele estava dizendo que só quem está junto com ele que vai ser salvo, quando na realidade a gente sabe que existe N religiões no mundo que não são cristãs. Então, é para todo mundo a informação que ele está dando sobre os seus ensinamentos. E os ensinamentos de Jesus são independentes de você ser dessa ou daquela religião, você ser dessa ou daquele segmento doutrinário. Então, quando a gente interpreta essa máxima aí corretamente, a gente percebe que os ensinamentos de Jesus são o modelo para nós chegarmos a ser homens de bem. Ele diz que os ensinamentos dele são o caminho, são a verdade, são a vida. Então, nós precisamos praticar esse ensinamento. Então, fazendo essa colocação, vamos pular um pouquinho para o principal foco dos ensinamentos de Jesus. Qual o principal foco? A prática da caridade. Esse é o principal foco,
A prática da caridade é, em Jesus, é apresentada por Jesus em vários momentos da vida dele e sempre colocando como condição de salvação. Ou seja, é como condição. Não é, se você quiser fazer ou se você não quiser fazer, não. Você tem que fazer, você tem que praticar a caridade para, de alguma maneira, você conseguir um lugar melhor, conseguir ser feliz, conseguir ser homem de bem. Várias passagens de Jesus cita isso. E a gente destaca até o quadro do juízo final, que nesse quadro do juízo final está lá a condição de salvação. O necessário para salvar-se, nós encontramos no Evangelho, segundo o Espiritismo, o necessário para salvar-se, que ali é quando diz que quando o Filho do Homem voltar, vai fazer a separação dos bons, dos maus, do cabrito, das ovelhas, do joio e do trigo, e aqueles que vão ficar do lado direito são os que praticaram o bem, são aqueles que ajudaram, são aqueles que saciaram a fome, são aqueles que saciaram a sede, são aqueles que vestiram o próximo, são aqueles que visitaram o próximo, enfim, aqueles que fizeram o bem para o próximo, aqueles que fizeram a caridade para o próximo. Os outros que não fizeram, suplício eterno. Está lá. Agora, então, aqui Jesus impõe a caridade. Quer ser salvo? Faça a caridade. Não tem meio termo. Ou você faz, ou você não faz essa caridade. Mas com mesmo com esse ensinamento basilar, parece que os homens não entenderam também muito bem o recado de Jesus. Mais tarde, 18 séculos depois, a doutrina espírita vem confirmando essa máxima de Jesus quando coloca como um dos seus principais postulados o fora da caridade não há salvação. Chico Xavier, né, que nós amamos tanto, dizia o seguinte, que quando ele saiu da doutrina católica para ir para o espiritismo, ele só ficou no espiritismo porque ele viu essa frase, fora da caridade não há salvação. Porque se ele tivesse encontrado a frase, fora do espiritismo não há salvação, ele não teria ficado. Porque o que salva é a caridade e não a religião, certo? Então, nós pensamos que está claro que a caridade é uma meta a ser alcançada. A meta mesmo a ser alcançada. Entretanto, nós temos que concordar que todas as vezes também que nós falamos de caridade, cada um quer emitir a sua própria opinião, ou melhor, o seu próprio entendimento do que vem a ser caridade. E isso é perfeitamente normal. Não tem problema nenhum. Cada um emite e provavelmente todo mundo está certo. Porque uns pensam que caridade é esmola, é assistencialismo, é dar cesta básica, é dar qualquer tipo de ajuda material. Outros já colocam a mais, já colocam que a caridade é ajudar espiritualmente, é vibrar, é orar pelos necessitados, ouvir os sofredores, instruir as pessoas graciosamente, visitar hospitais, visitar casas de repouso, visitar orfanatos, dar passe no centro espírita, trabalhar nas câmaras de desobsessão, ajudar de alguma maneira ali uma instituição social, ser voluntário. Cá para nós. Tudo isso está certo. Tudo isso está certo. Essas definições, elas estão corretas aqui, para quem pensa ainda dessa maneira. Mas elas significam só uma coisa, elas significam benevolência. Então, o que nós falamos agora foi só de benevolência. E a caridade não é apenas benevolência. Benevolência, digamos que é só a terceira parte da caridade. Ainda tem mais duas para completar a caridade completa. E Kardec dá a impressão que ele estava preocupado também com essas respostas, com o entendimento das pessoas. Cada uma tinha sua definição do que é a caridade e estava certo. Mas será que estava completo? Será que era isso mesmo? E Allan Kardec propõe a questão, uma questão no Livro dos Espíritos, que é a questão 886, perguntando para a espiritualidade superior, qual o verdadeiro sentido da palavra caridade? Como Jesus a entende? Olha que inteligência desse espírito superior que era Allan Kardec. Porque ali eram espíritos superiores respondendo para um espírito superior. Muito inteligente. E ele faz essa pergunta para os espíritos superiores, mas ele não quer saber a resposta deles. Ele quer saber a resposta de Jesus. Se ele não tinha um contato direto com Jesus, ele pediu para as espiritualidades superiores ir buscar essa resposta. Por que isso?
Porque se os espíritos superiores respondessem, provavelmente cada espírito superior daquele também daria o seu entendimento. E todos estariam certos. Mas qual a definição completa que ele colocaria para nós sabermos? Então ele queria saber de Jesus. E a resposta vem. Como os espíritos superiores foram buscar essa resposta de Jesus. E trouxeram, dizendo o seguinte, que é a resposta dessa questão 886 do Livro dos Espíritos. Caridade é benevolência para com todos, indulgência para com as imperfeições alheias e perdão das ofensas. Então, aí nós formamos o BIP. O BIP de Jesus ou o BIP do amor? Benevolência, B, indulgência e perdão, P. Benevolência, indulgência e perdão. Esse é o verdadeiro sentido da palavra caridade. Cada uma delas é um terço que completa um inteiro. Então, caridade é tudo isso. Então, quando eu estou falando só de benevolência, eu não estou falando das outras. Eu só estou cumprindo uma parte. E para mim, praticar essa caridade, para ser homem de bem, para ser feliz, eu tenho que praticar as três mesmo. Temos que começar de alguma maneira. Se já estamos sendo benevolentes, está muito bom. Mas temos que praticar tudo para sermos pessoas perfeitas ou perfectíveis, como o próprio Jesus dizia que nós teríamos condições de ser. Esse BIP do amor, então, é a receita que Jesus nos dá para nós alcançarmos a salvação. Ou melhor, a felicidade futura. Isso que é interessante. E o cristão, em especial o espírita, ele deverá estar sempre atento. Ele deverá estar sempre atento a esse ensinamento. E ficar alerta quando o nosso BIP tocar. Quando ele for acionado. Porque não sei se a maioria, os mais novos, não lembram do que era o BIP. Mas o BIP era um aparelhinho que os profissionais liberais utilizavam. E aquelas pessoas que trabalhavam na rua, muitas vezes, aquele aparelhinho ficava na cintura, que quando alguém queria acionar ele, ligava, acionava aquele BIP, ele via o BIP ser acionado, ia lá no telefone e perguntava o que, que estavam querendo dele, né? Geralmente os profissionais liberais, médicos, essas coisas usavam bastante esse BIP. E esse BIP existe dentro de nós, que é a benevolência, a indulgência e o perdão. Né? E nós temos que estar pronto para quando ele tocar, e toca em todos os momentos das nossas vidas, ou toca o momento para ser benevolente, ou toca o momento para nós sermos indulgentes, ou toca o momento para nós perdoarmos de alguma maneira. Vamos cantar uma música. Essa música, nós fizemos essa música justamente para ilustrar essa passagem, né? Essa questão do Livro dos Espíritos, que é o BIP do amor. Benevolência, indulgência e perdão são as virtudes para todo bom cristão. Estas palavras são o BIP do amor, recomendadas pelo próprio Redentor. Elas exprimem caridade em verdade, devem ser todas praticadas com humildade. Não tem orgulho, nem rancor, nem vaidade, quando entregadas com toda sinceridade. Caridade está em primeiro lugar. Ela é o bem, todos devemos partilhar. Esta virtude nos ensina a amar. Para ser feliz, todos devemos praticar. Entendo caridade e amor, sem interesse já demonstra seu valor, tratando a todos como um amigo e protetor,
transmitindo energia e calor. E vai seguindo as pegadas de Jesus. Respeito simples, como um pastor os conduz. Perdoa sempre, só bondade ele produz. Por onde passa, todos veem sua luz. Benevolência, indulgência e perdão. São as virtudes para todo bom cristão. Estas palavras são o bip do amor, recomendadas pelo próprio Benevolência, indulgência e perdão são as virtudes para todo bom cristão. E, pessoal, essa passagem é interessante, né? Esse ensinamento dentro da doutrina dos Espíritos. E é do conhecimento de todos nós que Jesus, ele pregava ou ele falava aquilo que ele praticava. Jesus nunca ficou falando só o que os outros deviam fazer. Ele fazia. Então, ele era o exemplo daquilo que ele falava. Isso é muito interessante, porque a gente só fala, às vezes, e não pratica aquilo. E quando nós pensamos em benevolência, então, Jesus praticou esse bip do amor? É o bip dele, de Jesus. Quando nós pensamos na benevolência de Jesus, o que a gente lembra? A gente lembra que Jesus curou leprosos, curou doenças de todas as maneiras, cegos, né? Voltou a enxergar através dos trabalhos que Jesus fez, multiplicou pães e peixes para alimentar as pessoas que estavam ali necessitadas no momento, afastava espíritos obsessores, ouvia todos com paciência, com tranquilidade, orientava, instruía e muito mais. Enfim, a benevolência é uma constante na vida cotidiana de Jesus. Desde a infância até o tempo todo, dentro da vida de Jesus, em todos os momentos, ele foi exemplo de benevolência. Penso que isso não tem dúvidas em lugar nenhum ou para nenhuma pessoa, mesmo que não seja cristão, da benevolência de Jesus. Mas quando nós pensamos em indulgência, por exemplo, né? Nós lembramos dos ensinamentos contidos no capítulo 10, item 16 do Evangelho segundo o Espiritismo. É o Espírito Protetor que manda essa informação para a gente, é o Espírito José. Né? Então, ele fala desse sentimento fraternal que todo homem deveria ter com seus irmãos. Mas poucos praticam a indulgência. Porque a indulgência, diz ele, não vê defeitos alheios. E se os vê, evita comentá-los e divulgá-los. Olha só, a indulgência, ela não vê defeitos alheios. Se vê, evita comentá-los e divulgá-los. Cortou todos os fofoqueiros da jogada. Então, se nós somos fofoqueiros, maledicentes, nós não somos indulgentes. Olha o que ele fala de novo. A indulgência jamais se preocupa com os maus atos alheios, a menos que seja para prestar um serviço, mas ainda assim com o cuidado de atenuar tanto quanto for possível. Então ele fala dos atos alheios, ainda dos maus atos, ainda assim temos que ter indulgência. Né? Jesus também, segundo Mateus, ele passa essa informação para nós que não é estranha para ninguém. Não julgueis para não serdes julgados, porque com o juízo que julgardes, os outros lhe julgarão também. Com a medida que medirdes, vos medirão também. Então, se julgar, é julgado. Não tenhamos dúvida disso. E ele exemplifica maravilhosamente esse ensinamento. Quando? No episódio da mulher adúltera, por exemplo. Todos se recordam dessa passagem. Né? Os homens chegam
perto de Jesus com a mulher que tinha sido pega em adultério e perguntam para ele: mestre, a lei diz que a mulher que é pega em adultério tem que ser lapidada, apedrejada. O que que você diz? Olha que pergunta capciosa, justamente para derrubar Jesus. Porque se ele diz assim: não, não faça isso com ela, vamos perdoar, ele ia falar: então você é criminoso porque você está ferindo a lei. E se ele falasse: pode apedrejar, está na lei, eles iam falar: mas cadê a sua compaixão? Então queriam sempre derrubar Jesus, mas ele era sábio, o maior de todos. Ele simplesmente diz: aquele dentre vós que não tiver pecado, que atire a primeira pedra. Né? Que atire a primeira pedra. Eu penso que naquele momento foi na mente de cada uma daquelas pessoas ali os pecados que elas tinham. Tanto que dos mais velhos para os mais novos, as pedras foram caindo no chão. E eles foram se retirando. Jesus pergunta para ela: mulher, cadê os homens que te acusavam? Ela responde: não tem mais nenhum aqui, Senhor. Ele falou: nem tampouco eu vou te acusar. Vai, procura se corrigir. E com tranquilidade a mulher foi. E olha que interessante, nem o próprio Jesus falou nada contra ela. Porque seria o momento de Jesus chegar e falar: ó, salvei você dessa vez, mas para de fazer isso que você está fazendo. Dá a maior lição de moral nela, porque ele tinha moral para isso, mas não deu. Provavelmente até o próprio Jesus pensou que ele já tinha errado. Porque se a gente pensar só na vida de Jesus aqui, quando ele esteve na terra, ele já era perfeito. Mas Jesus evoluiu como espírito simples e ignorante, como todos nós estamos evoluindo. Então, em outros planetas, em outros orbes que Jesus foi evoluindo, no começo, como nós somos hoje, ele também errou. Então, nós nunca vamos poder julgar. Por quê? Não existe um ser na face da Terra, um ser humano, ou que habite planos espirituais, que nunca tenha errado. Então, a indulgência é muito importante. Mas será que nós estamos sendo indulgentes? Cara, para o próximo? Qual a nossa posição atual? Por que será que ainda nós somos tão insensatos a ponto de sempre percebermos o mal que está dentro das outras pessoas e não conseguimos ver o que está dentro de nós? Ou quem não tem mal dentro de si? Quem nunca errou? Né? Parece que nós nunca conseguimos nos colocar no lugar do outro. Isso é uma realidade. Porque se a gente se colocar no lugar do outro que está acontecendo naquele momento, seja o que for, a gente vai refletir de uma maneira diferente. Certo? Se o que estivesse acontecendo, o que está acontecendo com o outro fosse comigo, eu gostaria de ser tratado como estão tratando aquela pessoa? Né? Então, será que muitas falhas que nós vemos nos outros não poderiam acontecer conosco também? Se estivesse no mesmo lugar, na mesma hora, nas mesmas circunstâncias? Olha, nós continuamos muito a falar das falhas dos antigos, das falhas daqueles religiosos antigos, da época do Velho Testamento, até do Novo Testamento, das barbaridades, das cruzadas, da Inquisição e tudo. Nós costumamos a falar sempre de cima para baixo, como quem nós fôssemos os bons e eles os ruins. E nós somos reencarnacionistas. Quem estava lá era nós mesmos. Então, quando nós estamos falando deles, nós estamos falando de nós próprios. Estamos falando de nós. É isso que a gente devia se compenetrar. Se nós já fôssemos bons, perfeitos, nós não estaríamos aqui nessa terra. Já estaríamos em mundos regenerados e até em mundos felizes. Então, nós queremos dizer que nós somos felizes enquanto nós ainda vivemos num mundo de expiação e provas. Que nós somos os bons enquanto nós ainda estamos aqui. Então, quando criticamos o passado, estamos criticando a nós mesmos. Quando nós falamos da classe política, nós falamos da classe política, mas não educamos as famílias, as nossas famílias. Porque no dia que nós conseguimos educar as nossas famílias corretamente, nós teremos no futuro políticos corretos, políticos bons, políticos cumpridores de suas missões, porque a política também é uma missão. Uma missão mais importante do que a gente pode imaginar. E vamos nos colocar nos lugares deles hoje? Se nós estivermos no mesmo lugar, na mesma posição, com o mesmo poder, seríamos diferentes? Se achar que somos diferentes, está muito bem. Então vamos educar nossas famílias direito para o exemplo nosso passar para os nossos filhos, passar para os nossos netos e nós colocarmos homens de bem no poder. Nós falamos muito da marginalização infantil, mas não procuramos amenizar o flagelo que acontece no Brasil e no mundo. Apenas colocamos culpa nos governos.
É o governo que tinha que resolver isso. E às vezes não mexemos uma palha para ajudar de alguma maneira. E nos acontecimentos sociais, que a gente vê todo dia aí? Nós somos mestres em fazer julgamentos precipitados. Quando acontece alguma catástrofe, alguma tragédia, algum crime, você é o primeiro a correr para a rua para ficar batendo panela, sem saber direito o que aconteceu. A mídia é mestre em fazer a nossa cabeça. E nós não atinamos, não usamos a razão. Às vezes acontece um problema, uma criança caiu de um prédio, um pai esqueceu uma criança dentro de um carro, a criança se perdeu. A gente bota a culpa em todo mundo e esquece que aquilo ali poderia estar acontecendo conosco também. Então, todas as vezes que julgamos, nós estamos nos colocando à prova de ser julgados também, né? Então, acontecimentos sociais podem acontecer com todo mundo. Acidentes podem acontecer com todo mundo. Pode acontecer conosco também. Se a pessoa tem que ser julgada para ser acertada pela lei dos homens, que ela seja julgada. Mas não é eu que tenho que julgar ela. Aí eu não estarei sendo indulgente, né? Vamos cantar uma música? A música que nós vamos cantar agora é a música Última Hora, também da nossa autoria, que fala bastante nessa reflexão de pensarmos em nós mesmos nos acontecimentos. Queremos ser um escolhido? Não vamos perder mais tempo, não. Vamos trabalhar. É isso que é importante. E quando a gente fala aqui da Dona Rosa, por exemplo, foi trabalho a vida toda, praticando o amor, praticando a caridade, né? E o irmão Rodolfo, 35 anos dedicado ao trabalho, dedicado ao próximo. Isso é trabalho. Porque quando a gente está trabalhando, a gente não tem tempo para se preocupar com a vida dos outros, não. Então, geralmente, a pessoa que trabalha bastante, ela é sempre indulgente, porque ela se dedica ao trabalho. Como o pai Joaquim fala, trabalho é vida. Esteja onde a gente estiver,
A gente vai sair desse plano aqui, nós vamos para o outro plano, vamos continuar trabalhando, porque é o trabalho que movimenta a vida. É o trabalho que faz a gente viver sempre, né? Então agora, pessoal, vamos falar do perdão. Falamos da benevolência, da indulgência e o perdão, né? Quantas recomendações nós encontramos no Evangelho falando de perdão? Muitas recomendações, o tempo todo. Bem-aventurados os misericordiosos, porque eles alcançarão a misericórdia. Mateus traz essa passagem para a gente, maravilhosa, porque todo misericordioso é aquela pessoa que sabe perdoar. Ele tem misericórdia, né? Se nós perdoarmos aos homens as ofensas, se perdoarmos aos homens as ofensas que vos fazem, também vosso Pai Celestial vos perdoará os vossos pecados. Mas se não perdoardes aos homens, tampouco vosso Pai Celestial vos perdoará os seus pecados. Mateus, mais uma vez. Se o vosso irmão pecar contra ti, vai, corrige entre ti e ele. Então, chegando-se Pedro, perguntou a Jesus: Mestre, mas quantas vezes meu irmão pode pecar contra mim e eu tenho que perdoar ele? Seria até umas 7 vezes? Diz: não, não até 7 vezes, mas até 70 vezes 7 vezes. Ou seja, perdoar indefinidamente, perdoar sempre. Essa é a recomendação do Mestre Jesus, né? E vale lembrar muito aqui, pessoal, que perdoar é uma questão de inteligência. Olha que coisa interessante. Perdoar não é só coração, não é só emoção. Perdoar é razão. Isso mesmo. Se nós pensarmos direito, nós vamos concluir que não podemos ficar sofrendo porque alguém fez alguma coisa contra mim. Por que que eu vou sofrer se não foi eu que fiz nada de errado? Por que que eu vou ficar magoado? Por que que eu vou ficar sofrendo? Por que que eu vou ter ódio? Por que que eu vou querer vingança? Por que que eu vou ficar me envenenando por algo que alguém fez por mim? Então tem gente que guarda ódio, guarda rancor, guarda mágoa, guarda tudo e vai ficando doente. Aqueles sentimentos passam por corpo. Por quê? Porque perdão é inteligência. Perdão é inteligência. Nós podemos falar: eu não consigo ainda perdoar. Paciência. Nós só estamos falando a definição. Nós estamos falando o que que é. Se eu não consigo ainda, vamos tentar trabalhar para isso de alguma maneira, começar a perdoar as pequenas coisas, para não deixar isso ficar dentro da gente. Só vai fazer mal. Quem tem que se sentir mal com quem fez coisa errada? Quem fez e não quem levou, quem foi vítima? A vítima não tem que ficar se culpando o resto da vida. Eu tenho que me culpar pelo que o outro fez comigo? Então a gente encontra pessoas que têm mágoa a vida toda de alguém. Quem está sofrendo? Ela ou alguém que fez? Então, alguém que vá com seu problema para lá, com seu remorso, com seus sentimentos de ter feito mal para o próximo, é esse que tem que sofrer. Ou então vai pedir perdão também, para poder se aliviar um pouco. Olha a inteligência, então, de perdoar. Quando você perdoa, você se livra de tudo. Você tira o peso de dentro de você. Você para de ser o coitadinho. Você para de ser a vítima. Ou se vitimizar o tempo todo. Querer que os outros olhem para você e falem: olha o coitado. Olha o que fizeram para ela. Olha a coitada. Então a gente pode ser ferido de alguma maneira. Pode ser traído. Pode ser tudo. Nós temos que tirar isso da gente. E a gente só tira isso quando a gente perdoa. Só dessa maneira. E Jesus era convicto quando falava que deveríamos perdoar sempre. Até os inimigos. Perdoai os vossos inimigos. E a maior prova que Jesus dá para nós de perdão é na sua última hora. Jesus tinha sido surrado, chicoteado. Jesus tinha recebido uma coroa de espinhos na cabeça. Jesus carregou uma cruz pesadíssima nas costas. Jesus foi colocado nessa cruz, os soldados pregaram os pés, pregaram as mãos, enfiaram a lança nele, e Jesus disse: Pai, perdoai, porque eles não sabem o que fazem. Olha que exemplo de perdão maior do que esse eu nunca vi.
Por quê? Jesus queria ir para a pátria espiritual livre. Foi uma atitude inteligente. E a pessoa, se Jesus sair dali com raiva daquelas pessoas, ele sabia que era ignorante, não sabia o que estava fazendo. Agora imagine essas pessoas depois, ou essas pessoas para a eternidade, que até, às vezes, até hoje podem não terem se perdoado por aquilo que fizeram para Jesus. Muitos podem estar por aí ainda, sem se perdoar. Eles ficaram com tudo isso, com o peso. Não foi Jesus. Jesus foi limpo, foi puro. Embora, perdoando. Não quero saber o que fizeram comigo. Está todo mundo perdoado. Eu sei que eles são ignorantes. Eu sei que eles não estão preparados. Porque se tivesse preparado, não faria aquilo com Jesus. Não faria com ser humano nenhum. Né? E Jesus vai livre. Continua com a missão dele de governador planetário. Mas quem ficou deve ter passado por muitos remorsos. A gente sabe até de pessoas que só encontraram com Jesus, como não deram tanta atenção, acham que perderam muito tempo. E com certeza. E a gente não pode perder tempo. Conhecer o Jesus e os seus ensinamentos é praticar esses ensinamentos. Aí sim, né? Quando Jesus fala isso, perdoai porque eles não sabem o que fazem, ele está dando esse exemplo de perdão maravilhoso. Então a gente vê, Jesus era benevolente, Jesus era indulgente e Jesus perdoava sempre. Benevolência, indulgência e perdão. É esse o BIP de Jesus que nós devemos praticar em todos os momentos da vida, e nós não podemos nos cansar de agradecer a Jesus. Essa música tem o título de Agradecendo e Pedindo. Agradeço, Jesus, seu amor e seu carinho. É você que me ensina a verdade e o melhor caminho. Eu te peço, Jesus, me dê forças para a vida enfrentar e coragem para aceitar aquilo eu não posso mudar. Agradeço ao Pai por me dar o dom de viver, por saber que sou um ser eterno e jamais vou morrer, que as idas e vindas da alma propiciam evolução, que o homem só se regenera pela educação. Agradeço pelo meu sorriso, pelo meu cantar, mas te peço poder ser sensível, ser capaz de chorar. Acredito na fé, na esperança, e que a caridade é amar, mas preciso ser um ser capaz de poder perdoar. Que eu possa, Senhor, dar valor à dignidade, que eu possa lutar com coragem e honestidade. Quero ter bons irmãos, bons amigos, e sem distinção amar, pois eu sei que a colheita é a resposta do que eu plantar. Quero ter bons irmãos, bons amigos, e sem distinção amar, pois eu sei que a colheita é a resposta do que eu plantar. A colheita é sempre a resposta daquilo que eu plantar. Então, se eu planto amor, eu colho amor. Se eu planto perdão, eu colho perdão.
Se eu planto é indulgência, eu colho a indulgência. Se eu plantar o não julgar, com certeza também não serei julgado. No dia que nós aprendermos a usar de fato o bip de Jesus ou o bip do amor, vamos poder nos considerar verdadeiros homens de bem. Né? E o que é o homem de bem? A resposta que nós propusemos lá no começo. O que vem a ser o homem de bem? Quais os caracteres desse homem de bem? Que nós encontramos na questão 918 do Livro dos Espíritos e também dentro do Evangelho segundo o Espiritismo, do capítulo 17, no item 3. E que nós fazemos um resumo aqui desses caracteres do homem de bem, que há coisas que nós devemos ir conquistando já, sem perder tempo. Coisas que nós devemos ir praticando já, sem perder nenhum tempo. Porque a construção do homem de bem está vindo no nosso espírito. E vai continuar mesmo com planetas regenerados e na mudança de planetas regenerados. A gente vai construindo. Mas quando a espiritualidade propõe para nós o que vem a ser o homem de bem, mostra para nós o que vem a ser o homem de bem, são características que a gente já pode conquistar aqui, ou começar a conquistar enquanto nós estamos aqui. Então, o que vem a ser o homem de bem? Olha só. O homem possuído pelo sentimento de caridade e amor ao próximo, ele faz o bem pelo bem, sem esperança de recompensa, e sacrifica seu interesse pelo amor à justiça. Esse é um dos caracteres. Mais um, ele é bom, ele é benevolente para com todos, porque vê irmãos em todos os homens, sem exceção de crença, sem exceção de raças, sem exceção. Né? Se Deus lhe deu o poder e a riqueza, olhe essas coisas simplesmente como um depósito do qual deverá ser usado para o bem. E disso ele não se envaidece, porque sabe que Deus, que lhe os deu, também poderá retirá-los a qualquer momento. Se a ordem social colocou homens sobre sua dependência, ele trata esses homens com bondade e com benevolência, porque são seus iguais perante Deus. Ele vai sempre usar sua autoridade para erguer-lhes um moral e não lhes esmagar com seu orgulho. A exemplo de Jesus, o homem de bem também não é vingativo. Ele perdoa as ofensas, perdoa sempre as ofensas, para não se lembrar senão dos benefícios, porque sabe que lhe será perdoado conforme ele perdoar. Respeita, enfim, nos semelhantes, todos os direitos decorrentes da lei natural, como gostaria que os seus direitos também fossem respeitados. Meus amigos, o BIP de Jesus, não tenhamos dúvidas, é a ferramenta essencial para todos os cristãos. Essas três virtudes que nós citamos aqui é que vão nos promover a categoria de homens de bem e, por consequência, a nós alcançarmos a felicidade futura. Não tenhamos dúvidas disso, de sempre estarmos equipados com o nosso BIP de Jesus. Para encerrar, nós vamos cantar a música O Homem de Bem. De bem, pratica a caridade pelo bem. O homem de bem vê sempre o interesse da justiça, não espera recompensa, não tem ódio nem rancor, não distingue raça e crença, trata todos com amor. Ele é benevolente, olha todos como irmãos. A exemplo de Jesus, sempre adota o perdão. O homem de bem pratica a caridade pelo bem. O
homem de bem. Vê sempre o interesse da justiça. Ele nunca se envaidece, nem esbanja o que tem. Exercita a caridade, praticando sempre o bem. Trata todos com bondade, exaltando a moral. Usa sua autoridade, mas nunca pratica o mal. O homem de bem pratica a caridade pelo bem. O homem de bem vê sempre o interesse da justiça. Interroga a consciência se a lei não violou. Gosta de ver respeitada toda lei que Deus criou. Sabe que a felicidade é um fruto que plantou. Esta é a recompensa do grande trabalhador. O homem de bem pratica a caridade pelo bem. O homem de bem vê sempre o interesse da justiça. O homem de bem pratica a caridade pelo bem. O homem de bem vê sempre o interesse da justiça. Meus amigos, foi muito bacana estar com vocês aqui nessa comemoração dos 35 anos do irmão Rodolfo. Agradeço muito o convite dessa casa que eu gosto tanto, que a gente ama também, né? Que nos consideramos também um trabalhador daí. E mais uma vez, parabéns aos 35 anos do irmão Rodolfo. Parabéns a todos vocês, trabalhadores e assistidos do irmão Rodolfo. Parabéns também em especial à dona Rosa, que está fazendo aniversário. Paz e alegria em todos os corações. Que Jesus os proteja, vocês e toda a sua família. Um grande abraço.